Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Bom dia, ou boa tarde, ou boa noite, conforme a hora e o local onde cada um de nós puder parar e fazer uma pequena reflexão sobre a vida dos nossos irmãos cristãos, que nos dão um exemplo, apesar de termos e vivermos em épocas muito diferentes, mas a sua força nos inspira para viver as grandes batalhas do tempo em que vivemos. Fazemos esta reflexão a partir da Igreja Nossa Senhora de Fátima, na cidade de Kingston, Ontário, Canadá. Somos uma igreja que foi criada a partir do sonho, da união de vontades, do trabalho, do sacrifício e, sobretudo, do testemunho da fé dos imigrantes católicos de língua portuguesa. Hoje, 22 de setembro, celebramos na Igreja São Maurício e seus companheiros e damos glória pelo seu exemplo e pela sua coragem. Criaste o céu e a terra, a vós tudo obedece, livrai a nossa mente do sono que entropece. As culpas perdoais, Senhor, vos suplicamos, de pé para louvar-vos o dia antecipamos. À noite as mãos e as almas erguemos para o templo, mandou-nos o profeta, deixou-nos Paulo exemplo. As faltas conheceis e até as que ocultamos a todos perdoai, ansiosos suplicamos. A glória seja ao Pai, ao Filho seu também, ao Espírito igualmente, agora e sempre. Amém. São Maurício, uma representação medieval de São Maurício. Ele é um dos santos mais festejados na Europa, além de ser o primeiro santo legionário, portanto, legionário, trabalhava para o imperador no exército, e também o primeiro santo negro, nascido no Egito, mas pertencia aos exércitos do imperador. São Maurício e companheiros mártires, Roma é chamada a cidade eterna, onde encontramos a cátedra de São Pedro, ocupada pelo atual Papa Francisco. Roma é considerada pelos católicos como sinal visível do sacramento universal da salvação, a Igreja. Porém, para que isso ocorresse, muitos mártires deram a vida para comprarem com o sangue a vitória do cristianismo sobre o Império Romano, que em 381 dobrou os joelhos diante do verdadeiro Deus, o verdadeiro homem Jesus Cristo. São Maurício e companheiros faziam parte da tropa dos valentes guerreiros e mártires do Senhor, que estiveram envolvidos
no massacre da legião de Tabana. O imperador Diocleciano, precisando combater as tropas que ameaçavam o império no Oriente, foi ao amigo Maximiliano para que o mesmo organizasse um forte exército. Tendo feito progresso, o imperador mandou que o exército parasse para descansar e oferecer sacrifícios aos deuses em sinal de agradecimento. Imediatamente os soldados cristãos se opuseram a tal ordem. Somos teus soldados e não menos servidores de Deus. Sabemos perfeitamente a nossa obrigação como militares, mas não nos é lícito traiçoar o nosso Deus e Senhor. Estamos prontos a obedecer a tudo que não contraria a lei de Jesus Cristo. Começaram a matar parte desse grupo. O oficial Maurício, portanto, nascido no Egito e negro, com os seus companheiros, foram os que mais destacaram, pois acolheram por amor e fé em Jesus Cristo a palma do martírio, dando assim o mais perfeito testemunho. Providencialmente, ou seja, como sinal de grande fidelidade destes cristãos, o local à beira do rio Ródano ficou conhecido como Martigny, nome que deriva de mártir. Esse facto ocorreu por volta do ano 286 e é certo que, no século seguinte, foi elevada uma basílica no lugar da execução e que, no ano de 520, Sigismundo, rei da Borgonha, construiu lá um mosteiro que subsiste ainda e deu origem à cidade de São Maurício, na Suíça. São Maurício e companheiros, rogai por nós. São Maurício, oficial do exército romano, cavaleiro, soldado de Roma, mas filho de Deus. No Evangelho de hoje, de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas, capítulo 9, versículo 1 a 6. Naquele tempo, Jesus chamou os seus 12 apóstolos e deu-lhes poder e autoridade sobre todos os demónios e para curarem todas as doenças. Depois enviou-os a proclamar o reino de Deus e a curar os enfermos e disse-lhes: não leveis nada para o caminho, nem cajado, nem alforjes, nem pão, nem dinheiro, e não leveis duas túnicas. Quando entrardes em alguma casa, ficai nela até partirdes dali. Se alguns não vos receberem ao sair dessa cidade, sacudi o pó dos vossos pés, como testemunho contra eles. Os apóstolos partiram e foram de terra em terra a anunciar a boa nova e a realizar curas por toda a parte. Palavra da salvação. São Maurício e os seus companheiros mártires. A cidade de São Maurício, na Suíça, hoje um grande centro turístico, muito visitado. O convento, a basílica, construída no ano 520, século VI, em São Maurício, com o nome deste santo africano. O convento que persiste até hoje, nas montanhas dos Alpes, um dos lugares mais turísticos da Suíça.
a igreja desse convento que vem desde o século VI, apesar de ter certamente sofrido alterações, porque o tempo destrói. A mesma igreja São Maurício, representado na Suíça, guerreiro africano que conquistou pela sua fé as gentes dos Alpes e assim ajudou a estender o cristianismo a toda a Europa. Uma das peças que está nos museus da Suíça, penso que na cidade de Freiburg, na parte francesa, e que representa São Maurício Guerreiro. A bonita cidade de São Maurício, na Suíça, que testemunha a coragem e a força dos cristãos que deram o seu sangue por Jesus Cristo. O Senhor criou o céu e a terra. A Deus tudo obedece. Livrai a nossa mente do sono que entropece. As culpas perdoai, Senhor, vos suplicamos. De pé para louvar-vos o dia antecipamos. À noite as mãos e as almas erguemos para o templo. Mandou-nos o profeta, deixou-nos Paulo o exemplo. As faltas conheceis e até as que ocultamos, a todos perdoai, ansiosos suplicamos. A glória seja ao Pai, ao Filho seu também, ao Espírito igualmente, agora e sempre. Amém. Continuamos com a cidade de São Maurício, que continua a louvar a Deus na Suíça, um dos lugares muito turísticos. Quase toda a gente conhece São Maurício na Suíça. O dito convento que foi construído em 520, no século VI, por Sigismundo, rei da Borgonha. Perdão. A bonita cidade junto do lago, junto do rio Ródano. Na cidade de São Maurício, na Suíça. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-nos, Deus Todo-Poderoso, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que São Maurício nos inspire, nos dê força, nos dê coragem a continuarmos a ser cristãos.